light workers. Quando ouvimos música, ouvimos porque ondas estão sendo emitidas através de um sinal que podemos captar. Streamings e podcasts são assim também. Através de informações ouvidas, nos inteiramos do que está acontecendo no mundo, etc. De forma diferencial, podemos todos acessar um celular, mas poucos ainda possuem o costume de ouvir rádio. Apesar de não pensarmos a respeito, os conteúdos emitidos via rádio ainda são controlados por políticos poderosos e pela elite. Enquanto a internet toma conta, a televisão vem logo depois, mas o rádio tem seu papel dentro da inserção de conteúdo. Com que frequência você ouve rádio e qual o conteúdo? As músicas que ouvem fazem você sentir-se positivo? Tirando o rádio, hoje podemos baixar músicas pela internet. Que tipo de conectividade você está criando? Precisamos trabalhar nos conteúdos que absorvemos? Porque o planeta está sendo abafado por muitas vozes diferentes. Quando quiser ativar o plexo solar em sua casa, visualize raios de sol preenchendo todos os cantos. Eles neutralizam ondas negativas. Enquanto ouve sua música favorita, aproveite a energia e sinta esses raios de sol cálidos sobre você. Feche os olhos. Siga a orientação que vier do seu eu superior. Se houver alguma música negativa dentro do seu lar, você saberá. E então poderá livrar-se dela. Essa atitude limpa as ondas que são emitidas, gravadas ou não. Lembre-se que o universo é onda, frequência e vibração. Cada onda emitida reverbera em outras ondas que se relacionam e interagem umas com as outras. Portanto, fique atento ao conteúdo que ouve em seu lar. Não abrigue ondas negativas. Não podemos nos tornar radicais e vermos energia negativa em tudo. Mas é preciso tomar cuidado, porque toda a informação que é liberada pela mídia tem um propósito. Através da sua conexão com o todo e com seu eu superior, você saberá discernir aquilo que é conveniente ou não para ouvir e ler. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz, muito amor e muita luz.